Mais uma finalização de dia aí, ó. O It, meu irmão, aí vai tirar os peixes dele. Pera aí, deixa eu lavar esse negócio aqui. Deixa eu até virar pra cá aqui, porque aqui vai ficar ruim. Pegou bem mesmo. Acertou uma pescaria bem, bem bonita aqui. Olha o tanto de peixe que tá ali, ó. Aguenta tirar sozinho? Aí, ó. Aguenta não? Se não aguentar, eu vou aí. Não tá aguentando nem tirar o saco de peixe. Dá uma olhada nisso. Olha, 40 quilos de curimba. Ele não aguenta sozinho, não. Dá uma olhada nisso. Olha. Aê, It, hein? Tá louco, hein? Ô, regaço da porra. Fez a, foi a caída da madeira, hein? Caiu. Você é louco, dá uma olhada nisso, cara. Aí. Tem uns 30 quilos de peixe aqui, mais ou menos, ó. Eita, lá.